Normal, quer que eu edite, tira o vídeo, tira o áudio. Vamos ver como é que fica. Mas você olhou lá? Tá pegando sua frente? Não, olhei, daquele jeito, mas olhei. Quer lá olhar? Não tem muito o que olhar. Sei, tá pegando aqui? Eu acho que tá. Então, não sei, sinceramente, não sei. Quando chegar lá, não é assim, gente. Thank you.
Duas horas depois.
avião tava atrás de mim. Não precisa mais.